E aí galera, aqui quem fala é o Iguinho. E o vídeo de hoje tá incrível. E se você deixar o gostei antes de 2 segundos, você vai ser a pessoa mais incrível deste mundo. Valendo. 1, 2. Quem deixou o gostei é super, hiper, mega incrível. E quem não deixou o gostei é mais ou meninho, né? Porque não deixou o gostei. E se inscreve no canal e ativa o sininho. E bora pro vidinho. Caraca, não acredito, eu tô com o bloco aqui na minha mão de runa. Tá, eu preciso mostrar isso pra Franzinha, eu consegui 14 deles. Franzinha! Uizinho, você chegou? Sim, eu tô atrás de você. Aqui. Tá, eu vou te explicar. Lembra aquele livro que você tava? Sim, você achou os blocos? Sim, achei 14 dos blocos. Caraca, Uizinho, você é muito, muito sortudo. Sim, e a pedrinha tá aí? Tá, tá aqui, ó. Deixa eu ver. Tá, então a gente tem quase tudo pra fazer a invocação do nosso novo Homem-Aranha. Sim, Uizinho. Só que a gente precisa de bastante espaço. Tá, eu já sei onde dá pra ser. Aonde? Lá na floresta. Mas, Franzinha, você disse que tinha risco dele se virar contra a gente? Tem risco. Sim, Uizinho, porque o que a gente tá fazendo não é legal. É legal sim, vai ter o Homem-Aranha como nosso amigo. Não é não, Uizinho. A gente corre o risco, você tem que estar ciente disso. Mas, e se ele vir pra cima de nós? Aí, Uizinho, você tá com seu estilingue aí? Tô, só com estilingue mesmo. Ah, então tá de boa. Ah, tá tranquilo, então vamos lá. Sim, tá. Vamos lá. Você acha que eu não poderia derrotar o Homem-Aranha com o meu estilingue, né? Muito fácil. Lógico, né, Uizinho? Seu estilingue é muito poderoso. Claro que é. Ele quase consegue quebrar um vidro. Olha lá. Mas lá, não viu? Quebra, não. Não quebrou, não, mas quase. Tá, Franzinha, agora é sério. Esse livro... E se tiver mentindo esse livro? Ah, Uizinho, o que eu ouvi dizer é que é tudo verdade daqui. Eu também acredito. Eu acredito nessas coisas. Tanto que eu tava andando buscar esses blocos, eu vi uns dinossauros que soltava fogo pela boca. Ah, meu Deus do céu, isso não existe, Uizinho, você para. Ah, não existe isso, mas invocar o Homem-Aranha existe. Lógico que existe, porque é uma magia que nós vamos fazer. Tá, nossa senhora, quem que fez aquele estrago? Nossa senhora, Uizinho, será que foi algum monstro ou será que foi o Uizinho? Ah, eu nunca faria aquilo. Não. Sua cara fazer essas coisas. Vamos pensar então, Franzinha. Aonde nós pode invocar o Homem-Aranha? Aqui tem bastante espaço. O que, que você acha? Tá, beleza. Vamos, ó. Um. Você tem que fazer dois, em círculo, Uizinho. Sim, eu tô preparando pra fazer o círculo. Então aí, tá. Ó. Aí coloca dois assim. Sim. Dois aqui, ó. Pera, aqui, ó. É, aí é só um. Não, pera. Tá certo. Tá certo. Vai ser um círculo, não tão círculo assim. Vai ser tipo um ovo. Sim, mas vai dar certinho os blocos. Deve ser assim mesmo. Porque é os 14 que tava falando aí, né? Sim, tá aqui no livro, ó. Tô vendo tudo. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ah. Deu certinho, sim. Ou aí é 2 e eu contei errado. Mas tá bom, vai dar certo. Ah, meu Deus do céu, Uizinho. E a pedra é você que joga. Eu não vou jogar nada, não. Tá bom, Franzinha. Daí, ó. Eu... Não, vem pra fora, porque se eu jogar aí dentro do circo, ele vai funcionar. Tá bom, ó. Pronto, pode dar a pedra. Vamos invocar o Homem-Aranha logo. Tchau, Uizinho. Olha, eu vou ficar aqui escondido. Ixi, Maria, aqui só tem árvore pequenininha. Eu vou ficar ali escondido. Isso vai ser perigoso. Ai, meu Deus, Uizinho, eu tô com medo. Ramashimbabumba. Não precisa dessas palavras não, né? Não, não, Uizinho. Ah, tá, é porque eu vi num filme. Ah, tá. Deixa eu ver aqui, ó. Opa, não posso estar nas pedras. Apareça, nosso Homem-Aranha. Ai, Franzinha. Corre, meu Deus. Ele tá atacando a gente, por quê? Não sei. Franzinha, corre. Socorro. Corre. Cadê seu estilingue? Corre rápido, mais rápido. Tô correndo, Uizinho. Tá, calma. Uou. Nem chega nele, pera. Ixi. Caraca, Franzinha.
Ah, eu tô ficando doente. Tá, ai, deixa eu falar um negócio pra Tian. Ele é gigantesco, ele tem asa. Sim, olha o olhar dele, ele é muito mal. Sim, mas ele não consegue chegar perto de mim pelo jeito. Porque eu tô com o stiling, né? Tá, Franzinha, que incrível que ele é, mas ele é do mal. Por que que deu errado? Eu falei, Wizinho, que podia ter esse risco. E agora, o que, que a gente faz? Já sei, eu vou lá dar um soco nele. Vai. Toma, pau! Ai, nossa, tô pegando fogo, sai! Ai, mesmo eu chegando... Nossa senhora, ele é muito forte mesmo, Franzinha. A gente nunca vai... A gente nunca vai conseguir derrotar ele. Não é mesmo. E agora, o que a gente faz? Precisa de ajuda. A gente precisa ajudar alguém forte, tipo... De alguém muito forte. Tipo quem? Ai! Ah, Homem-Aranha chegando na área. Homem-Aranha, ajuda nós, ajuda nós. Ai, os meus sensores aranhas viram que vocês estavam em perigo, mas não precisa se preocupar, ai, crianças. Eu vou ajudar vocês. Aprendendo. É um Homem-Aranha que nós invocou, não briga com nós. Ah, pode ficar tranquilo, os meus sensores aranhas estão detectando tudo. Eu vou prendê-los para eliminar. Tá, agora bom, sim, vocês querem que eu ganhe dele? Vai, Homem-Aranha! Vai, Homem-Aranha! Então agora, soco! Tá, boa, Homem-Aranha! Vai, Shazam! Teia! Será que ele vai vencer, Franzinho? Eu não sei, não, vou hein? Vou prender, vou... Opa, você... Vou ajudar ele! Vou ajudar ele! Pera, toma! Prende, toma! Prende! Ah, toma! Ai! Vai, Homem-Aranha! Ele tá focado em mim! Vai, Mateo! Super força! Caraca! Uou! O Homem-Aranha é forte, mas ele é muito poderoso mesmo, esse cara! Conseguiram, gente! Nossa, o Homem-Aranha é muito forte! Vocês estão fazendo bagunça aí, né, crianças? Porque eu tava na minha casa e os meus sensores começaram a detectar várias coisas mágicas. O que vocês estão fazendo? Tá, eu vou explicar. É que a gente tava só fazendo algumas coisinhas. Quem fez foi o Izinho. Eu concordo com você. Como é o nome de vocês? É o Izinho e... Franzinha. Franzinha, eu sabia que era só culpa do Izinho, porque você não tem cara de quem faz coisa errada. Que Izinho? Eu sou mó boazinha, não sou Homem-Aranha? Pera, como assim? Eu não faço coisa errada. E é muito fofinha também. Para, sai. Franzinha, ele tá dando em cima de você. Não, Izinho, tá? Mas vocês são namorados? Aham. E eu achei que não era, porque ela é tão linda, a ponto de eu querer dar um beijo por salvar vocês. Eita! Nem pensa! Ai, Franzinha, me dá um beijo, por favor, você é muito linda. Não caia nessa! Eu vou te dar um beijo, vem. Não! Sai, ele beijou! Toma! Sai daqui, seu maldito! Tome daqui, ó! Agora vai tomar pau. Tchau, galerinha. Você vai tomar pau. Volta aqui! Não, eu não posso deixar isso assim. Que raiva! Wizinho do céu! Franzinha, você deixou, Franzinha. Eu não deixei, não, Wizinho. Ele me puxou com a teia, você não viu? Você não gosta de mim? Para, Wizinho, não acho que eu gosto. Não chora, eu não gosto de ver você chorar. Você quer um chocolate? Franzinha, você acabou de beijar o Homem-Aranha e ainda gostou. Eu não, Wizinho, foi ele que me beijou. Franzinha. Oi, Wizinho. Para de mentir que eu vi que você deixou ele chegar perto. Ai, Wizinho, lógico que não. Ele é rápido, você não viu? No final das contas, foi culpa minha, porque eu que quis invocar o bicho. Eu falei pra você que tinha consciência. Mas você também falou que ia invocar. Ah, eu queria, porque é legal, né, Wizinho? Mas assim, eu avisei, né, que ia dar problema. E o que, que nós aprendeu hoje? O que, que nós aprendeu hoje? Que eu tenho que espantar o Homem-Aranha a hora que eu ver ele, que eu tô muito bravo. Não, Wizinho, você não se esqueça que ele é o Homem-Aranha, ele é forte. E eu sou o Wizinho, nem ligo pra ele. Ai, Não se preocupa, você vai ver, eu vou pegar um lança-chamas, eu quero ver aquelas teias aguentar. A daí não aguenta mesmo, não. Tá. Tchau, Franzinho, eu vou em busca de derrotar ele. Tchau, Izinho, cuidado, hein? Não se preocupa, ele vai se ver comigo, esse maldito.